O termo mais correto para caracterizar a pessoa que nasce com alguma deficiência ou que adquire a pessoa com deficiência, porque a pessoa vem antes da sua deficiência. Eu sempre preferi que me chamassem de deficiente, porque não é afronta. Essa é uma característica, não é uma condição pra mim. Eu não sou condicionada a ter alguma coisa. Eu simplesmente tenho. A deficiência é uma dádiva. Pra mim é uma dádiva. Não é algo que me veio por acidente. Não existe acidente. A gente vive. A gente está presente no meu corpo. E não é por isso que eu sou uma pessoa mais ou menos evoluída. Eu sou só uma pessoa como qualquer outra. E a gente está aqui nesse mundo por um motivo. E esse motivo é aprender e ensinar. Aprender consigo e com os outros, ensinar para si e para o outro. Creio que eles têm o sentido de estarmos aqui. Se estamos aqui e não aprendemos conosco, de que adianta estarmos aqui? A deficiência não é o mal, é simplesmente uma característica. Qualquer um pode nascer com deficiência ou ficar com alguma deficiência. Tudo bem ou tudo mal vem do que você faz com o que você tem. O que você tem é o que você tem, não importa. Agora, o que você faz com o que você tem é o que vai definir. Se o que você tem é bom, ou se o que você tem é ruim. Hello, Mr. Distante. Eu tenho muita luz. E você? Tem orgulho de quem é? Beijo, gente.